Não é de hoje que a gente sabe que a gasolina adulterada pode causar muita dor de cabeça ao dono do carro. Por isso, alguns cuidados são importantes na hora de abastecer o veículo. O prejuízo pode ser de até R$ 3.000. Nesta oficina, na zona oeste de Manaus, chegam em média 50 carros por mês. No caso mais complexo, que o combustível é de péssima qualidade e contamina muitas peças, tem que substituir a bomba de combustível, o filtro de combustível, as velas e limpar, fazer uma limpeza dos bicos. Vender combustível adulterado é crime, com pena de detenção de 1 a 5 anos. O posto também é interditado e o produto apreendido. A multa varia de R$ 20.000 a R$ 5.000.000. Mas sem os testes, é quase impossível identificar se o álcool ou a gasolina foram adulterados. Algumas recomendações podem ajudar a evitar esses transtornos. Primeiro, sempre deve exigir onde ele abastece é o seu cupom fiscal. Esse cupom fiscal garante que aquele produto que ele adquiriu tem uma origem e que ele pode dar rastreabilidade se necessário for. O ideal é que o motorista tenha um posto de confiança, mas nas ruas é difícil encontrar quem abasteça apenas em um local e peça a nota fiscal. Na verdade, não. Abasteço em vários postos e não peço nota fiscal. Nota fiscal eu não peço, não. Infelizmente, não. Assim, eu abasteço em vários lugares porque eu rodo muito, né? Não, eu não costumo, olha. Esse é um erro, eu não costumo. O tipo de combustível também faz toda a diferença. O comum deixa resíduos, por isso não é recomendado. Já o aditivado pode ajudar na limpeza do motor. A diferença basicamente está justamente na função do aditivo que é colocado, vai conferir aquela gasolina que basicamente é a mesma, o aditivo que lhe confere uma propriedade particular. O motorista pode ainda pedir um teste do combustível. Se o posto recusar, ele é multado. Caso desconfie que o local venda combustível adulterado, denuncie para a Agência Nacional de Petróleo. Pois bem, o número da Agência Nacional de Petróleo aqui no Amazonas para denúncias é o 0800-970-0267. E agora um alerta muito importante para os pais e responsáveis sobre a prevenção de engasgo, principalmente em crianças. Kátia e o filho de 7 anos já passaram pelo período de maior risco de engasgo. Mas devido a um pequeno descuido, a família viveu momentos de desespero. Ninguém conseguia fazer nada, só bater na costa dele. E foi quando eu cheguei e fiz a manobra, né? Ela conta que salvou o filho com técnicas de primeiros socorros. Virei ele de costa, né? Coloquei ele de costa e fiz a manobra para tentar expelir o tomate, né? Que era com a pele de tomate. Gustavo viveu momentos difíceis durante 10 minutos, que para ele foram uma eternidade. Botei a mão assim e tentei tirar, botando a mão na boca, tentando tirar o tomate. Aí eu entrei numa agonia, não conseguia respirar. De acordo com pesquisas da Sociedade Brasileira de Pediatria, a maioria dos casos de engasgo é causada por alimentos como feijão, milho, amendoim e materiais sintéticos como balões e brinquedos pequenos. 94% dos casos acontecem antes dos 7 anos de idade. Segundo especialistas, a prevenção dos pais e responsáveis é o passo mais importante para evitar qualquer tipo de situação grave. Selecione dentro de casa todos aqueles brinquedos ou objetos que tenham essas dimensões que possam conter, possa ser contido a boca da criança. E aí vai, moeda, os brinquedos em geral, os alimentos, os grãos que não estão preparados para alimentação, etc. E tal. E se a vítima desmaiar, deve ser levada ao pronto-socorro. Os acidentes são tão rápidos e o evento evolui de tal forma que não dá tempo nem de chegar no pronto-socorro. A principal dica é nunca colocar o dedo na garganta da criança para retirar o objeto. É importante que os responsáveis fiquem atentos ao que se deve fazer nesses casos. 1, 2, 3, 4, 5. Mantendo essa cavidade oral aberta para que possa ser expulso qualquer corpo estranho. Fiz os 5 compressões, volto para fazer as compressões na frente. 1, 2, 3, 4, 5. Olha a cavidade do bebê,
deixo escorrer o líquido que tiver. Mas só saber o que fazer não é o suficiente. O melhor mesmo é ficar de olho nos alimentos inadequados consumidos pelos filhos. Veja daqui a pouco o jogo de Fast Iranduba pela primeira rodada do Amazonense. E mais, as condições precárias de infraestrutura no Tarumã. Moradores enfrentam dificuldades em estradas esburacadas e transporte coletivo insuficiente.